Oi, gente, aqui é o Tiff Marcos Bonfim, um prazer imenso falar com vocês. Olha, o que eu vou falar, eu fico até emocionado, gente, você vê um pastor assim, com tanta diplomacia, calma, você sente a paz, sabe? Você sente a presença do mito, né? Do Deus mito nessa pessoa. E, mas você é um negócio assim que te traz uma paz tremenda. Pessoa muito calma, muito equilibrada. É uma benção para a igreja. É uma benção, é um homem escolhido. Eu não sei nem porquê, mas foi escolhido. E eu vou mostrar o vídeo dele e você vai ver o que é o amor. O que ele tem aprendido na Bíblia, gente, é muito importante. Se inscreve aí, vocês conhecem ele? É o Tiff Marcos Bonfim, é um conhecido meu, bom, conhecido, é um amigão meu. Desde a primeira vez que eu vi o vídeo dele, nunca mais perdi um vídeo. O conteúdo é extremamente profundo, não é debochado. Quando ele fala as coisas, ele é papo reto, né? Como diz o pessoal da roda, para que papo reto, meu irmão? Pô, fala como homem. que legal, né? Mas vamos lá, gente, vamos lá. Aqui você vai ver aqui do lado o nosso futuro ministro da Suprema Corte, que tem muita gente com medo que... Mas quem sabe, né? Quem sabe que o Deus mito possa fazer alguma coisa. E ali é um carro conhecido, não é carro funeral não, viu, gente? Ele só pega e leva. Se morrer na cadeia, problema da pessoa que morreu na cadeia, viu? E aqui do lado é um dos maiores teólogos do Brasil. Mas estou falando agora é sério mesmo. Teólogo, conhecimento profundo, acadêmico, bíblico, espiritual. É um cara fantástico. Eu sugiro a vocês que siga ele. E ele conhece muito bem a vida desse senhor que vai falar agora, que transmite uma paz, meu irmão. Aleluia. Então vamos lá? Vamos ver aqui o videozinho dele. Preste bem atenção. Silas Malafaia se apresentou no fim da tarde na sede da Polícia Federal em São Paulo. Hoje cedo, ele foi procurado em sua residência no Rio de Janeiro por agentes da Polícia Federal para ser conduzido coercitivamente para depor na Operação Timóteo. O pastor está na capital paulista para a inauguração de templos da igreja. Silas Malafaia se apresentou no fim da tarde na sede... Voltei. Ele foi a São Paulo abrir um banco. Né? Ele usou o nome igreja, mas é um banco. Tá? É um banco que tem a caixa automática, aceita Pix também, que você coloca só depósito. Uma caixa, você não precisa retirar, porque você vai correr o risco de ser roubado. E aí fica ali, nesse banco, o dinheiro está seguro. Por que não, né? Vamos lá, gente. Da Polícia Federal em São Paulo. Hoje cedo, ele foi procurado em sua residência no Rio de Janeiro por agentes da Polícia Federal para ser conduzido coercitivamente para depor na Operação Timóteo. O pastor está na capital paulista para a inauguração de templos da Igreja Assembleia de Deus Vitória em Cristo. Aleluia! Malafaia fez uma declaração visivelmente irritada. Não. Eu tô indignado, não. Rapaz. Eu não sou bandido. Prova não. Que tem telefonema meu para esses vagabundos. Eu recebo na minha entidade... E na igreja, ofertas de 1 milhão, de 5 milhões. Amanhã, um vagabundo qualquer... Gente, 1 milhão, 5 milhões. 1 milhão é gorjeta, né? Ele pregou, e aí o cara falou, olha, tá uma gorjetinha aí, gostei da sua pregação, coisa, 1 milhão, né? 5 milhões, né? E depois, esse dinheiro, lá tem é baptistério que fala, né? Que baptistério que faz lavagem da pessoa. Aí lá o dinheirinho, por que não, né? Amor, tá limpo, 5 milhões. Deus é tão bom, aleluia. Ele é muito legal. Vamos lá, gente. Um bandido qualquer, um traficante qualquer, um canalha qualquer, deposita um cheque na conta da igreja, ou menos quem quer que seja. O cara é descoberto. Gente, como é que eles sabem a conta desse senhor, desse pastor calmo? Sabe, uma paz, né? Mas quem... Como é que sai a conta dele? 5 milhões, depois é 5 milhões na conta dele. É pública lá na igreja? Ah, é banco, esqueci. Só uso o nome igreja, mas é banco. Mas vamos lá, gente. Ah, e outra coisa. Fica quieto. Vamos com o que pega. Quer dizer que o pastor é bandido?
Não. Desde cedo, ele vem utilizando sua conta no Twitter para se defender. Conhecido por sua postura conservadora sobre temas polêmicos, como relações homoafetivas, e por críticas aos partidos de esquerda... É um pastor. É isso mesmo, tem que criticar mesmo. E dizer assim, olha, se você não glorifica o Deus mito, né? Fora da minha igreja, você é comunista, você é do capeta. Ah, capeta, capeta. E aí, não vem mais na igreja não, vai pro inferno. É, ele é um bom pregador. Assim, uma paz, gente. Ele é muito bom mesmo. Transmite assim uma coisa. O bom é que lá na igreja dele ninguém discute teologia. Se não acreditar no que ele acredita, rua. Capeta. Ah, você já ouviu falar aquele termo? Bandido bom. É bandido morto? Já, né? Você já ouviu falar do bom ladrão? Aquele que morreu lá do lado de Jesus. Bom ladrão. Quem sabe, né, cara? Nas nossas igrejas está cheio de bom ladrão. É isso aí, eu vou parar por aqui. Tá bom. E aí, ó, se inscreve no canal, faça seu comentário. Não deixa para depois, não. Que Deus possa abençoar você. E se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau. Eu sou o Jeff Marcos Bonfim. O vídeo que eu vou apresentar para vocês hoje, eu cortei em várias partes. É um vídeo que você, mulher, você vai ficar enojada. Essa pessoa é muito conhecido, amigos dos bolsonaristas, tanto do Bananinha como do presidente. Inclusive, estou colocando um pedaço do vídeo em que ele refere às pessoas, os caras que querem ser policiais, ir lá fazer treinamento com esse cidadão. Vocês vão ficar extremamente decepcionados com o que ele fala, mas isso são os bolsonaristas. Isso são os bolsonaristas, isso são os caráteres do Bolsonaro. E na verdade, para mim, nunca foi novidade. Mas para você, talvez seja uma novidade. Comente, escreva, participe. Aliás, falta 400 pessoas para nós chegarmos a 134 mil. Pessoas no Facebook. Tem muitos convidados, passa a ser seguidor, e vamos que vamos. É isso aí, gente. Vamos lá, então. Esse aí é o instrutor desse curso para policiais. Foi policial militar, foi policial na Polícia Rodoviária Federal. E você vai entender o porquê que a nossa polícia é assim, do jeito que ela é hoje. Não respeito nada. É lamentável, e é esses treinamentos que eles... recebe. Vamos lá, então, para vocês poderem entender melhor. Treino é treino, jogo é jogo. Cara, simulado é igual sexo. Quem foi perder a virgindade, principalmente o homem que fica nervoso, né? A mulher não tem como ficar mal, né? A mulher, ela pode estar desabada, até desmaiada. Tanto que se você chegar um defunto lá na... Se você trabalhar no necrotério, a menina chegar num defunto morta lá, você pode conseguir uma cópula vaginal com a mulher morta. Eu vou repetir, gente, para que você possa entender bem o que ele fala. Olha... chega a ser asqueroso, nojento, uma ofensa às mulheres, uma ofensa às pessoas que faleceram. Presta bem atenção no que ele fala. Treino é treino, jogo é jogo. Cara, simulado é igual sexo. Quem foi perder a virgindade, principalmente o homem que fica nervoso, né? A mulher não tem como ficar mal, né? A mulher, ela pode estar desabada, até desmaiada, tanto que se você chegar um defunto lá na... Se você trabalhar no necrotério, a menina chegar num defunto morta lá, você pode conseguir uma cópula vaginal com a mulher morta, não tem problema. Agora, o homem, ou ele funciona, ou ele não funciona. Olá, estudantes da Alfacom. Esse é o Bolsonaro. Vocês que estão se preparando para esse concurso para a Polícia Federal. Instrutor, admirado pelo Bolsonaro. Não é possível, não. É difícil. Nós acreditamos. Aqueles caras... foda que toda mulher atenção. Se você for solteiro, vai botar uma pistola na cintura, uma porra do distintivo. Quando parar a carreta lá na puta que pariu que você vai, porque você não vai ficar bonitinho aqui no sul, você vai lá pra cabeça do cachorro, você vai pra fronteira, onde a Coca-Cola custa R$26, uma latinha de Coca-Cola, e o pão chega duro, porque quando foi feito há 15 dias o pão, porque não tem como chegar nada lá, e a apostila custa R$1.500 a porra do frete, você vai chegar... A droga vai estar debaixo
da carga de Tora de Itaúba. E você não vai poder botar o caminhoneiro para tirar, senão você vai responder pela 4891 de 1965, seu arrombado. O que você vai ter que fazer? Você vai ter que subir na caminhonete, ter a mesma energia no Tirevando e arrancar as Tora para achar a droga. É isso mesmo. É trabalho de peão, mas é um peão com uma 40 na cintura, um distintivo de Polícia Federal. Irmão, pode dar carteirada em todos os puteiros. Evandro, posso? Lógico que pode. Você chega lá e fala assim, eu nunca fiz, mas você fala, eu não gosto de puteiro, nunca gostei. Eu tinha raiva de puteiro porque eu trabalhava na Polícia Militar, estava no Rio de Janeiro. Adivinha onde dava as brigas? No puteiro. Evandro, você já bateu em muita gente? Já, inclusive nas putas. Entrava, tomava todo mundo borrachado. Evandro, você era violento na Polícia Militar? Muito violento. É isso aí, gente. Quer melhor do que isso para você entender porque o nível da nossa polícia é o que é hoje? Apoio do Bolsonaro, amigo pessoal do Bananinha, do Eduardo Bolsonaro, tem foto junto com ele. O Bolsonaro indica apoio para o pessoal ir para o curso dele para fazer o concurso para as polícias, aprender isso aí que ele está falando. É lamentável, gente. É lamentável. E se você acha patriota e cristão, cristão conservador. Você viu o linguajar dele falando? Idêntico com o do Bolsonaro. Para isso. Diga com quem andas e eu te direi quem tu és. É isso aí, Bolsonaro. Exatamente. É a sua personalidade cada vez mais, vamos dizer assim, à mostra, né? E os crimes estão vindo aí. Os crimes que tu cometeu, ladrão de joia. Rapaz, um genocida e por aí vai. E você que se chama cristão, pensa, né? Acompanhe esse tipo de pessoa. Gente, se inscreve aí no canal, faça os seus comentários. Enfim, cara, isso é muito triste. Se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós. Tchau, tchau. Bom dia, gente. Eu sou o Tiff Marcos Bonfim. E olha, hoje eu tô comunista. Hoje vou falar do Bolsonaro. A galera do Bolsonaro vai chamar comunista! Tá de vermelho! É isso aí. Gente, isso é só a continuação do vídeo de ontem. Um rapaz altamente digno, ex-PM, Rio de Janeiro, amicíssimo da família Bolsonaro, um instrutor, vamos dizer assim, da mais alta qualidade, que representa a filosofia de vida dos Bolsonaros. É um cara cristão, família acima de tudo. Não, família acima de tudo, não. Defunto assim, não sei. Vamos ver o vídeo, né? Vamos acompanhar. Ah, se inscreve nesse negócio aqui. Eu aponto ali porque tá o computador ali, mas é aqui, ó. Tá? Se inscreve aí, participa, faz aquele comentário bacana, tá? E se inscreve. Tá aqui. Diga-me com quem andas e eu te direi quem és. Isso foi uma frase dita pelo Eduardo Bolsonaro numa vez, naquelas reuniões, né, de lá no Congresso. Aí questionando a oposição, né? Sim, não é que estão tudo mau caráter, mas aqui está o homem de Deus. Aqui vocês vão ver Deus acima de tudo, família também, também, tudo assim. Vamos lá, gente. Vamos lá. Olá, estudantes da Alfacom. Vocês que estão se preparando para esse concurso para a Polícia Federal, boa sorte, hein? Chega, né? Ele dando maior força pro cara, assim, ó. Coladão. Eu queria saber se... Não vou nem falar porque aí... Não, fica quieto. Chief, fica quieto. Agora, preste bem atenção... Esse homem tão puro, esse homem cristão, conservador. Eu não sei se ele vai na igreja do Alagoinho, se vai na igreja do Malafaia. Eu não sei, mas é numa dessas igrejas. Pelo tom de voz, pela vamos dizer assim, a sutileza, a verdade que ele diz, né? Presta atenção, vocês vão gostar. Então, imagina, filho, você que é virgem. Aí você passa no concurso técnico de necrópsia de nível médio. Aí você tá lá e vem uma menina do pânico da TV, morta.
Meu irmão, com aquele rabão. E ela infartou, de tanto tomar bomba. Infartou na porta do necrotério. E levou ela pra dentro. Duas horas da manhã não tem ninguém. Você bota a mão quentinha ainda. O que você vai fazer? Vai deixar esfriar? Meu irmão, eu assumo o fumo de responder pelo crime. Meu irmão, o difícil vai ter se arrumar os travesseiros. Porque, porra, com ela de bruxo não dá. Tem que botar de quatro. Então você bota um monte de travesseiro. Bota ela toda torta lá, irmão. Daquele jeito vai ficar meio durinha. Você vai assim, vai corrigindo. E só por Deus, cara. E como vai endurecer um tudo, deve ficar bom demais. E come até a parte da manhã, até esfriar. E depois que esfriou, liga uma porra de um secador de cabelo e... ainda avisa o cara que vai te render, cara. Deixa que eu vou virar de plantão pra você. E é o dia mais feliz da sua vida, irmão. É crime? É. Você mexeu com a honra do cadáver. O sujeito passivo do crime é a família da gente, você imagina? O pai da vítima, meu filho morreu, e o cara de 19 anos, aluno do Evandro, porra, conseguiu botar minha filha morta. Presta atenção, ele é casado. A aliança dele, aliás, aquele ouro, não sei se foi, Bolsonaro ajudou ele a conquistar aquele, traz aquele ouro lá da... Nada, mas olha lá, não sei, precisa perguntar de onde ele conseguiu aquele ouro. Você viu? Casado. Será que a mulher dele conhece esses vídeos? Ou será que ela já virou defunto também, hein? Ah, por que não, né? Bolsonaro é família. Ele é família, tá na terceira, ele gosta tanto de família e bem breve vai pra quarta. Mas vamos lá, gente, vamos lá. Tá aqui o Eduardinho ensinando como abusar de mulher falecidas, né? No necrotério. Por que não? Isso aí. Ah, como é que ele disse? Mostra com quem andas e eu direi quem tu és. É coisa assim nesse sentido. Essa é a identificação da personalidade dos Bolsonaros. Todos. Todos eles. E você? Você que acompanha o Bolsonaro, Deus acima de tudo? É isso que você apoia? Você lembra dos vídeos dele? Ah, tomara que tenha uma revolução aqui no Brasil. 30 mil mortos. O que é 30 mil? Ia ter 30 mil, provavelmente... 15 mil mulheres para esse rapaz aí, ex-PM, abusar no necrotério. Que tal, hein, cara? Ele ia tão, ficar tão feliz, talvez ele ia ficar tão feliz, né? Um rapaz assim, será que ele era miliciano também? Ô, Eduardo, ô Bolsonaro, a mãe dele trabalhou para vocês, irmão, a mulher dele, no escritório, ou só recebia dinheirinho, nem aparecia? Não sei, podia fazer uma investigação, né? Quem sabe, assim, tão ligadinho, tão sorridente. Aí ele vai, Eduardinho, né? Cara, eu acho lindo eles, viu, cara? São muito bacanas mesmo. Deus acima de tudo, eu amo a Deus, aleluia, glória a Deus. Aí vem uma lá, vai, eu não sabe, eu não tenho contato com mau caráter. E aí o Bolsonaro deposita lá $1 milhão. Mentira, Bolsonaro vai depois, vai tirar, vai rachar contigo. Talvez ele precise até de uma lavagem, quem sabe, fazer uma lavazinha assim. Lavagem, porque o dinheiro é fedido, né? Passa na mão de todo mundo, tem que tirar os micróbios, tem que lavar o dinheiro. É isso aí, gente. É muito legal, cara. Eu gosto muito. Se inscreve no canal, viu? É, esse canal eu sei que é nojento pros Bolsonaro, mas fazer o quê, né, cara? É, eles falam, não sei o que tô falando, não, né? É. Quer ver outra vez aquela imundice? Não, né? Chega, né? Vamos para a igreja do Malafaia orar, né? Ou do senador lá de Espírito Santo, senador Maldade e cara tão puro também, tão cristão. Já notaram? Eu mostrei uma foto aí que eu botei aí, com relax de ouro. É, aquele cordãozão de ouro. Já viu as pulseiras? Ele, presta atenção também no Marquinho Feliciano. Cheio de ouro. É. Dinheiro tá sobrando, né, cara? É isso. Fazem viagem com dinheiro, não paga nada, não paga nada. Ainda cobra 18 mil, 20 mil pra fazer uma palestra. É isso aí, gente. É isso, nosso Brasil. E se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós, viu, cara? É. E você que votou neles? Tu tem coragem mesmo, cara, de encarar isso? Deus acima de tudo. Agora eu posso entrar em contato com o ET. ET. Bolsonaro é honesto. Tá falando que é, hein? Então, se o ET falou que é, por que é? Tchau, gente!
sou o Chief Marcos Bonfim e hoje nós vamos falar sobre a cidade maravilhosa. Essa cidade grandiosa, conhecida mundialmente, é uma cidade em que a uma cidade muito religiosa, sabe? É, em inglês. Mistura tudo, fica assim. E aí, uma cidade muito cristã, um exemplo de pessoas do bem. É um negócio. Não vamos falar hoje, está no noticiário, mas olha, eu acho que está no noticiário. Eu acho que é fake news, viu? Eu acho que isso não é verdade, não. Mas eu vou produzir alguma coisa para vocês poderem ter ideia e a gente ver o que, que é, né? Se inscreve nesse negócio aí. Vocês conhecem esse cara aí, Tiff Bonfim? Desde que eu conheci ele, primeira vez eu vi o vídeo dele, eu nunca perdi um vídeo. Mas vamos lá, gente. Ah, cidade não é lindo, gente? Fala sério, olha lá. Cristo, né? É uma cidade em que Deus acima de tudo. É. Muito legal. Vamos lá. Então, aqui um vídeo aqui do amigo bacana, né? Vamos lá, gente. Rapaziada de Copacabana, qual vai ser? Vamos deixar os caras fazer o que querem aqui no nosso bairro mesmo? Cadê a nossa rapaziada de 2015 que botou esses caras tudo pra correr? É. E aí? E aí? Vai esperar ser nosso pai, nosso avô, teu pai, alguém da tua família? Tomar um soco na cara e ficar por isso mesmo? Ninguém fazer nada? Ah, William, deixa a polícia fazer. Filho. Polícia não pode fazer nada. Não pode fazer nada. Prende e solta. A gente sabe como é que funciona o nosso país aí. É. E aí? E aí? Não tem polícia, não tem nada, não tem viatura. É. Chega, rapaziada. É. Não dá mais não, hein? Chega. Papel só. A gente tem que aprender de outra forma. Copacabana não é lá. O cara, ele quer tomar na cara. Ele quer mesmo, irmão Zé. Aqui, irmão Zé. Aqui é a nossa feira. É Rio Centro, nós que manda mesmo, cara. Nós mesmo. Brutalidade máxima, filho. Quebrador de carros, né? É isso, o pessoal procurando emprego? É, parece que sim, né? Bom, não sei, gente, mas o assunto é o seguinte. Olha, o primeiro questionamento que você, carioca, aliás, todo o Brasil tem que fazer, aonde está a segurança presente? Que tem em todos os lugares, Aterro, Copacabana, Arpoador, Barra da Tijuca, e por aí vai. São centenas que é pago. Vocês lembram quando começaram a segurança presente? Primeiro que isso é uma polícia ilegal, não existe isso na Constituição. Isso aí é uma maneira de chaveco para ganhar dinheiro. Aliás, a polícia, a segurança presente, não está nem no controle da polícia militar. Está na Secretaria do Estado. Ô governador! O pessoal chama ele de gago, não sei porquê. Governador Castro, onde está o dinheiro disso, essa fortuna que entra? Quem é que comanda, quem é que controla isso? Porque eu já tentei entrar lá na transparência, ela... nada transparente. Vocês lembram que o propósito disso era os comerciantes que iam pagar para ter um policial extra, fazer um bico, tá? E aconteceu que depois disso largou, só a prefeitura de Niterói pagou 17 milhões por mês para eles, em vez de investir na guarda municipal, treinar, educar, equipar. Não, acho que o prefeito foi preso, né? Corrupção, coisa assim. E aí, gente? Onde está a polícia presente? Agora, estamos vendo ali dois. Onde está a PM? Aonde está a polícia militar? Alguém vê? Porque isso aí era para ser bico. Era policiais a mais. Sumiu, né, cara? Tu não vê nem agora nem a segurança presente, nem a polícia militar. Interessante isso, né, cara? E aí você vê agora a violência cada vez aumentando, cada vez mais o povo de bem querendo fazer justiça com a própria mão. É. Que crime? Isso não é crime, isso é só justiça. É, mas é justiça. De acordo com a capacidade intelectual dos bons cidadãos. É. Imagina se estivesse arma. Aí, pau. Vou contar uma coisa pra vocês, gente. Vocês talvez se lembrem. Eu era muito jovem. Vocês lembram do presídio da Água Santa? Lembra? Pois é. Eu estive lá. E uma vez estava com um capitão lá dentro e tal. Aí tinha uma fila tremenda de presos.
Aí o capitão fala assim, ele era o diretor-geral do presídio. Ó, presta atenção, entrou o próximo. Aí entrou o cara. Qual é a tua crime? É homicídio, doutor. O capitão passou a ser doutor. Homicídio, doutor. Como é que foi? Doutor, eu não matei nada, eu só apertei o gatilho, a bala que matou. Cara, eu fiquei olhando. Mas é isso que acontece na nossa Rio de Janeiro. É simples assim. Vamos lá. Rapaziada de Copacabana. Chega. Ah, onde está a PM mesmo, hein? Deve estar na praia vendo as mulheres de tongo. Deve estar lá, é um visual muito bonito. Muito bonito. Por isso que Rio de Janeiro é Rio de Janeiro, né? Olha a polícia mesmo. Deixa eu ver. Ah, eu estou olhando aqui. Gente, eu tenho um computador aqui na tela. Tela. Está aqui na minha vida. Em vez de olhar para ele. Onde está a polícia? É. Aí vocês vão ver minha careca, né? Vocês não querem ver minha careca. Aí, onde está aqui? Onde está a polícia? Sumiu. Ah, é para turismo. Eles devem estar em sala de aula aprendendo inglês. Ah, gente, aí tá. Por que que nosso Rio de Janeiro tá uma bosta? Vocês lembram do deputado Pavel? Eu só tô querendo mostrar a vocês o nível que é da sujeira podre, da banda podre da polícia do Rio de Janeiro. Tá imunda, gente, tá imunda. Aliás, a banda podre no Brasil todo da polícia. Mas vamos falar aí do Pavel. Você sabia que o Pavel é primo do Gabriel Monteiro? Não sabia não, né? Pois é. Você sabe que o Gabriel Monteiro tem cana, né? Era vereador. Vários crimes e crimes seríssimos contra a mulher, abuso sexual e por aí vai. O Pobel tem boate lá em Cabo Frio. Pois é, ele agora tá atacando esse negócio de rebocar carro para se vingar do Gabriel Monteiro. O Gabriel Monteiro tomou-lhe um processo dos caras e teve que pagar. É isso aí. Mas você sabe a história? Não, né? Então eu vou contar a história para você do Gabriel. O Gabriel Monteiro estava para ser expulso da polícia militar, uma ficha imunda. Aí, o governador hoje, o tal do Gago, chamado Castro, protetor dele, não deixou ele ser expulso. Exatamente isso. Aí tirou ele da PM, colocou ele para trabalhar com o Pobel. Eu estive lá, já fiz vídeo mostrando. Vou até fazer um outrozinho rapidinho para vocês relembrarem. Mas eu estive lá, bati na porta. Quer falar com o Gabriel Monteiro? Aí não tá não. Isso era tarde. Era por volta de 2 horas da tarde. Tá não. Ah, não tá não, minha senhora? E aí, tá onde? Ah, não sei, ele vai chegar aí. É só com ele? Pois é. Ganhava o dinheiro do contribuinte sem ganhar, protegido pelo Pobel e pelo Castro. Exatamente. Mas sabe o que é mais interessante do Rio de Janeiro? O Rio de Janeiro tá tão podre, que o povo participa da podridão, que aí, é bolsonarista. Ele era do PL, concorrendo, até que ele foi caçado devido aos crimes todos que ele cometeu, foi caçado, e é porque se ele tivesse, ele ganharia a coisa. Mas ele mesmo sendo caçado, não podendo participar das eleições, ele conseguiu eleger a irmã e o pai. Olha lá, o pai é pastor da Assembleia de Deus, é um ladrão. Já mostrei vídeo para eles, ele roubando dinheiro do miserável na época do genocídio, acontecendo genocídio no Brasil, e ele sacando dinheiro que era do governo para o próprio do miserável. Já mostrei esse vídeo para vocês. Mas vocês parecem que não tomam vergonha na cara. Vocês elegeram a irmã para deputado estadual e o papa deputado federal. Fazer o quê? O que está no Rio de Janeiro é o que vocês querem, povo carioca. Não reclama de nada. São vocês que elegem esses canalhas. Então, engole. É revoltante, gente. E vem que quer falar agora da polícia, só falar. A polícia nunca prestou no Rio de Janeiro, no Brasil? Vem querer falar agora? Tem bom policial? Tem, mas é minoria. E a minoria tem que se calar para não matarem esses policiais. Eu fui ameaçado, eu voltei pro Brasil no final de 2016 para 2017. Eu fazendo para... Eu fui ameaçado. Imagina se eu continuasse no Brasil. Se esquece nessa tralha aí. Gente, é nojento. Povo carioca, você tem o que merece. Toma vergonha na porra da cara e vota com honestidade, com integridade, com inteligência. Não se corrompa.
Eu sou o Chief Marcos Bonfim. Hoje eu quero fazer um apelo a você. Não importa qual a sua religião, gostaria que você estivesse orando, rezando, meditando sobre uma pessoa muito especial. Todos vocês sabem que eu estou aqui nos Estados Unidos já há muitos anos, vim para cá em 1983, e eu posso garantir a você que eu nunca vi uma pessoa, um juiz, tão justo e tão humano como esse juiz. Infelizmente, ele está com câncer no pâncreas. Ele veio a público, pediu oração. Gostaria de apelar para você que orasse por ele. Quero dizer para vocês que cientificamente é provado que o poder da oração faz diferença. Isso é provado cientificamente, que o poder da oração faz diferença. Eu vim fazer esse apelo a você, que ore por esse juiz. Vamos lá. I would ask each of you in your own way. Ele está solicitando oração. To please pray. Por favor, ore. For me. Para ele. One of the happiest days of the year for me is my birthday. And um dos dias mais felizes para mim é o meu aniversário. Celebrated my 87th birthday. Eu estava celebrando 87 anos. So many wonderful messages. Ele recebeu from people all over the world. Várias centenas de mensagens. This birthday. Mas esse aniversário is a little different. É um pouco diferente. Than any other I have ever had. É legal. But recently. Recentemente, eu fui, não estava me sentindo bem. Recebi o meu exame médico. E o repórter não foi o diagnóstico. Eu fui diagnosticado com câncer na pâncreas. Which is an insidious form of cancer. I'm being treated by a wonderful team of doctors. Both here in Rhode Island, Dr. Cardi, and at the Dana-Farber Cancer Institute, part of the Massachusetts General Hospital in Boston, Massachusetts. I pray that God guides their thoughts and their hands in their treatment of me. I know this is the long road. And I'm fully prepared to fight as hard as I can. Está preparado para lutar contra o câncer? The people ask me is, what can I do for you? Well, first of all, I can't thank all of you enough for your friendship and your kind messages. But I would ask each of you in your own way to please pray for me. Está pedindo oração. I am in need of the power of prayer. Ele precisa do poder da oração. Which I believe in addition to the medical treatment that I am receiving, em que ele acredita, is the most powerful tratamento da medicina. To help me survive this. Just knowing you are keeping me in your thoughts is the world to me. So, thank you for all your past messages. Obrigado pelas thank mensagens. Thank you for your love and support. Obrigado pelo seu amor e suporte. And please remember, por favor, lembra, just a small prayer. Uma pequena oração. I really appreciate it. You appreciate. Por favor, olhe. Eu nunca vi um homem, um juiz, tão justo e tão humano como esse juiz. Que Deus possa abençoar a vida dele, colocar a mão sobre ele e curá-lo. De acordo com a vontade de Deus.
Tchau, gente.